Boa tarde, pessoal. Aqui eu tô fazendo o conserto da minha furadeira a bateria. A sacada é o seguinte, tirei a velha aqui e tô substituindo a bateria aqui. Vou soldar os polos, o ferro de solda já tá a posto. Lembrando, quem é criança aí, por favor, não mexa. É só quem tem experiência aí. E no Mercado Livre tá muito mais caro, né, uma bateria. Compensa comprar o kit completo. Então eu vou estar substituindo a bateria para voltar a funcionar a furadeira.